aconteceu? Caraca! Eu acho que vocês estão livres também, né? Todos nós. Livre de quem? O que aconteceu? Hã? Peraí, é o Noah! Noah! Vocês voltaram? O que aconteceu? O Cone conseguiu? Voltar de quê? Peraí, como assim o Cone conseguiu? O que tá acontecendo? Olha só, eu preciso que alguém me cure. Eu tô sem chakra e eu tava segurando o Cone até agora. Gabriel? Tá, eu consigo te ajudar. Ei, mas o que aconteceu, gente? Até agora eu tô perdido, só sei que eu fiquei com sono. Só olha pra cima, filhão! É Tsukuyomi, gente! Que isso, foi basicamente isso que aconteceu. Vocês ficaram desacordados, menos eu e o Cone, por causa do meu Susanoo e por causa do Tessinga dele, que é cadê no Cone? Cadê o Cone? O Cone ele vindo. Tá segurando o Cone. O quê? Ele já tá vindo. Ele tá bem ali. Ah, ele tá vindo pra cá. O que a gente faz? Ele tá vindo. Eu preciso de mais. Gabriel. Você precisa de mais? Gente, ele precisa tá de vindo, mais. Tá calma. Vindo, ele tá vindo. Calma. Gabriel, cuidado. Segura ele um pouco. Vai, afasta um pouco. Vem aqui comigo, Noah. Quer vencer? Tá destruindo tudo! Gabriel, o que faz? Vem cá, Noah. Vai. Dá cobertura, Johnny. Ativa o seu modo sábio e dá cobertura. Ah, é verdade. Tá, gente, vamos lá. Tô beleza, eu acho que já. Foi. Acho que eu ativei o modo sábio. Pessoal, ele tá vindo. Eu ativei. Ele tá vindo? Caraca, o que gente, você faz? Gente, eu preciso de cobertura. Tá, beleza. Mokuton. Vamos lá, eu preciso de modo sábio. Tá, vambora. Então, tenta segurar vocês aí, estão aí. Sai daqui. Ai. Nossa, que bosta é essa? Tá entendido. Ah, acertei agora. Toma cuidado. Olá, baby! Eu não consigo! Caraca! Dede, leva ele pra lá! Cone! Tá, tinha uma ideia. Johnny! Oi! Vem comigo, vamos tentar puxar pra longe. Ah, tá, vai! Calma. Kevin! Ai, Zadê! Olá, John Jones! Zadê, me ajuda! Zadê! Como você está? Sai de perto, ai! Caraca! Vai passar ele, Johnny? Eu tô preso, eu não consigo andar, tô em algum tipo de. Ele me colocou em algum tipo de jutsu. Peguei, Zayden, peguei! Ei, vocês não vão conseguir fazer nada contra mim com essa corrente. Vai, Zayden, a árvore agora, Zayden, a árvore! Vem cá, Cole. Você vai pra perto dos moleques. Pronto, você acha que você tá me levando, Johnny? Vai, gente, prende ele aí, velho! Sim. Não, eu vou tentar... Solta eu! Eu só não consigo usar o meu... Eu não consigo ir pra muito longe, Johnny. O meu Susanoo agora, galera. Eu não consigo fazer muita coisa, não. Pera aí, relaxa, bora subir. Vou ir pra longe. Vai! Nossa, que merda. Não, Zayden, você quebrou a corrente, cara. Mas eu vou tentar... Eu só não quero ser atingido por isso, velho. Já tive o Light Mode. Caraca, eu não vou ficar aqui nesse meio, não. Vai ser difícil. Tem um plano. Como assim? Olha, gente. Um plano? Tá, como assim, um plano? Onde que ele tá? Onde que ele foi? Eles estão batalhando com o Zayden. Eu não consigo ir pra aquele rápido. Meio. Presta atenção rápido. Hã? Johnny, você e o Gabriel tem que prender o Cole com as correntes. Certo. O Zayden vai chegar e vai utilizar aquela técnica de madeira dele. Tá. E nesse momento eu vou ativar meu último portal. Vou sacrificar minha vida e vou derrotar ele. Beleza. Tá. Eu preciso que vocês três dão um jeito de contra ele por um tempo, ok? Ok. Pera aí, nós três? Deixa com a gente. Beleza. Eu vou tentar dar o dano máximo possível no portão. Em algum momento, quando a gente conseguir prender ele com toda certeza, eu vou tacar o oitavo e ele vai perder com certeza. Mas você vai sacrificar por isso? Mas que é o jeito, você vai acabar morrendo. Não seria bom você fazer isso. Não dá nada, cara. É o único jeito que tem. Ele tá muito forte. A gente tá em 6 lutando contra ele, não tá dando conta. Não, Kevin, essa ideia é bem idiota. Eu não acho uma boa ideia isso, não. Como assim, pessoal? Mano, a gente tá em cima de um Rei da Sharingan. Não tem o que fazer, a gente vai ter que lutar contra ele. Mas aí você teria que morrer. O que foi? Eita, poxa, o Zayden tá indo com tudo. É. Gente, escutem. Mano, escutem só, é a nossa única chance. Não tem o que fazer. Não tem o como, tipo, todos ficarem vivos. Tá, gente, o que vocês decidirem tá bom aí, tá? Eu vou ajudar o Zayden, ele tá sozinho. Vamos lá. Tá. Eu sei que... Então assim... Cara, eu preciso ajudar o Zayden, ele tá sozinho contra o Cole. Zayden! Tá, eu preciso ajudar o Zayden, mas antes eu preciso me preparar com algumas coisas. Calma. Tá aqui isso lá, beleza, isso aqui vai ser útil. E agora eu preciso tentar... Ah, o Koki! Pera aí, não, o Zayden não. Peguei a pessoa errada. Vem cá, Ko! O que você acha que você tá fazendo aqui, Johnny? Ah, eu vim lutar também, você acha que eu sou idiota? Vem cá! Droga! Ah, eu não vou conseguir acertar ele. Não com isso, pera. Caraca! E se eu fizer isso aqui? Tente! Caraca! Vocês não vão conseguir nada aqui, hein? Consegui! Vai, Johnny. Ai, cara, que ele tá muito forte. Calma. Relaxa, eu vou prender de novo. Ai, tem cooldown, Johnny. Calma. Saiam daqui! Não usa nada, calma. Toma. Eu vou usar esse aqui por enquanto. E aí, Johnny, se eu aprender qualquer coisa pra falar, eu tô preparado. Volta, filho da mãe! Vai, Zayden! Vai, Zayden! Eu tô usando tudo que eu posso aqui. Relaxa, consegui prender ele. Toma. Vou usar o Rasenga, Shuriken. Cuidado. Relaxa, Rasen Shuriken. Boa. Eu acho que deu certo. Não deu certo! Eu tenho que ganhar esse, é diferente. Boa, Johnny. Não deu certo, Zayden. Deu certo. Tipo, nós usamos o Rasengan e a madeira quebrou a defesa dele por algum motivo. Não vai fugir muito, não, pô. Relaxa. Sai de perto, Zayden. Taquei. Proteção! Nada!
Caraca, que proteção chata, mano. Outra! Toma! Eu tô sugando o chakra de vocês! Caraca! Calma, calma. Meus otários! Me dei chakra! Eu tenho que voltar agora, do golem. Caraca, mas... Como eu vou receber chakra? Ele tá... O chakra subindo. Ele tá roubando nosso chakra, Zayden. É sério? Sim! Obrigado pelo chakra! Calma. Prendi a visão dele. Tem visão. Pera. Ai, cara! Que isso? O que ele tá fazendo? Área de ouro, corro. Área de ouro. Ainda tem que ser. Toma. Não vai sair de você. Maldita areia me seguindo, que isso? Vai, Joen. Calma. Eu preciso de bater de frente com eles, Zayden. Se ele descer uma horazinha, eu consigo. Toma. Caraca, eu não consigo acertar ele, ele tem intangível, que isso? Ele é muito rápido. Ele me jogou pra cima. Pera aí, calma. Kaiten! É melhor não ter chamado os amiguinhos de vocês, porque vocês são páreos pra Kaiten. Mim. Kaiten! Kaiten! Toma! Caraca, John, tô aqui contigo. Ele tá tentando me prender nessa árvore aí. Kaiten! Caraca. Calma. Eu não posso deixar ele me acertar, Zayden. Se ele me acertar, ferrou. Relaxa, cadê ele? Aqui. Ai. Morram! Cuidado desse soco! Não fico! Ai, eu não consigo usar essa merda, cara! Calma! Relaxa, tô contigo, Johnny! Mano, eu vou parar de usar a corrente, tá me atrapalhando! Tá me dando trabalho demais! Ai, Prendi! Boa, Zayden! Agora eu vou atacar o Rasen Shuriken! Não, ele fugiu, cara! Escapei! Caitei! Calma! Tem que cooldown, Johnny! Cooldown. Não! Ele me pegou! Uma vez por todas! Cadê? Shinta Tensei! Ai! Droga, eu não vou conseguir fazer nada com esse osso aqui, cara. Saiam daqui! Boa! Eu vou tentar bater nele aqui de fora. Droga. Tô contigo. Velho, ele tá roubando meu chakra e eu fico lento. Eu também. Eu fico lento. Uhum. Que é isso? Me dei o chakra de vocês. Todo chakra me pertence. Essa defesa dele... Ai. Me solta! Insuportável essas correntes, mano. Não é possível. Caraca, tem hora que eu não consigo mexer. Eu fico com slones. Boa, Jhon. Consegue... Peraí, vou te ajudar. Eu também tenho esse jutsu. É, mas aí, como é que a gente vai chegar perto dele? Ele foi pra mais longe ainda. Ah, aquele cara. Desgraçado, velho. Johnny, a gente precisa de uma estratégia. Oi, tinha ideia. Isso, Zayden, vai. Vamos atrás dele. Johnny. Soltem-me! Não, você fica aqui. Cadê agora. Ele? Peguei. Rasenga! Tá aqui na frente. Ai, Johnny, escapou. Cadê ele? Caraca. Prendi ele. Prendi. Boa, Johnny. Isso, vou tacar o Rasenga nele. Johnny. Toma! Rasenga! Ah, não! Muito ele obrigado roubou meu chakra. Pelo chakra que vocês estão me fornecendo. Ele roubou muito chakra. Peguei ele! Saiam de perto de mim! Toma! Caraca, eu não consigo acertar! Ai! Peraí, calma. É agora que vocês vão conhecer o verdadeiro poder do Rinne Sharingan. Que poder desse daí, ó, seu idiota? Acerta ele, Zayden! Acerta ele, não deixa não! Ah, ele tá indo, pô, muito longe, Johnny. Ele tá subindo demais. O que ele tá aprendendo com isso, hein? Ai, Zayden, ferrou. Mas com certeza não é algo bom. Eu não tô conseguindo ver nada. Tá, eu também não consigo enxergar direito. Johnny. Corre, Zayden! Tá. Corre, Zayden! Caraca! Caraca, o que foi aquilo? Gente! Gigante, pronto. Gente! O que aconteceu? O Cole tacou alguma coisa do céu. Era uma bola preta gigantesca. Era tipo uma bijudama, sei lá. Eu consegui fugir com o Hirai Shin. Zayden, como é que você chegou aqui? Bom, o Gabriel deixou a marca dele. Eu consigo usar o chakra e teleportar pra ele. Tá. Pergunta quem não quer calar. Cadê o Cole? Ele tá lá? Tá lá. Mas não vamos agora, não. É uma fonte de chakra gigantesca dessa. Se a gente for lá, a gente vai acabar morrendo. Gente, eu preciso descansar um pouco. O chakra tá acabando. Eu não consigo mais dar uma decisão de um pouco. Eu consigo fazer alguma coisa. Ajudem o Zayden. Eu acho que eu posso parar o Cole, gente, de alguma forma. Agora? Sim, não, né? Johnny! Cadê ele? Ai, eu preciso parar ele, velho. Eu preciso parar ele pro quê? Caraca, o que que é isso? O que que aconteceu aqui? Desgraçado, que é isso? Não! Johnny. Eu só preciso te segurar até o Kevin ficar pronto. Até ficar pronto para o quê? Para o quê? Calma. Johnny! Kevin, eu só preciso que você fique pronto. Saia! Sai, Cole! Eu cuido dele, Kevin, se prepara! Kevin, você pediu ajuda do seu amigo, Kevin? Tu não consigo me mover direito. Ai! Seu amigo vai morrer em minhas mãos, Kevin! Johnny, você tá muito... Kevin, cuidado! Não, mas aí vocês vão poder reunir forças. Ai, eu não consigo mexer. Kaiten! É hora de usar o que eu não usei até agora. E cadê ele? Cadê o Cole? Eu não sei, usei o Kaiten e ele sumiu. Ele tá ali em cima, achei! Toma! Prendi ele! Hora de usar o que eu não usei! O que é isso? Caraca, senti isso até agora! Boa, Gabriel, caramba! Caraca, eu não sabia que você tinha esse poder! Vamos, Gabriel! Eu vou te ajudar, Biel! Calma! Toma!
Johnny, saiam do meu caminho. Vem então, ô seu covarde. Não! Olá, Johnny. Ai! Johnny! Ele me prendeu! Kevin! Sai, ah, Johnny! Eu não sei, eu tô preso, eu não consigo me mexer. É hora de acabar com isso. Ah! Esse negócio é insuportável. Ai! Consegui! Era Genjutsu, eu não consigo fugir do Genjutsu dele. Estão tentando atacar ele, só que se ele não descer... Toma! Gabriel, cuidado! Nossa, eu consegui escapar na hora. Desce aí, Cole, seu covarde, você não me quer? Você não vai descer? Então ai, eu puxo você! Ai, ele me prendeu de novo no Genjutsu. Vou acabar com essas cobras malditas. Peraí, meu. Vai, Gabriel. Cuidado, gente. Mar de osso. Desviei. Caraca, não deu certo. É muito difícil. Johnny, dá um pulo, agora. Pulei. Não. Não. O Johnny vem comigo. Não, eu tô preso, gente. Eu não consigo fazer nada. Johnny, eu acho que esse é o seu momento. Meu momento de quê, seu desgraçado? Me solta! Razenga! Caraca, eu não consigo fazer nada. Fico olhando pra cima. Fico olhando pra cima, cara. Me solta! Ai, Johnny. Ai, Genjutsu! Genjutsu! Agora que você está no Genjutsu, você morrerá para o meu poder dos ossos. Morri pra você. Ai! Apodreça! O que é isso? Que osso? Adeus, Johnny. Foi um prazer ter em você. Apodreça de quê? O que você tá falando? Eu tô vivo ainda. Ai!